Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Aqui é o Antônio Carlos, estou fazendo esse vídeo aqui rapidão para mostrar para vocês essa entrada aqui que eu fiz, seguindo essa tendência de alta, né? Mostrando para vocês que no dia que tiver esse dia ruim, assim como está hoje, a gente pode seguir a tendência, pessoal, a gente não precisa ir contra a tendência. O mercado hoje está muito complicado, é bem difícil, vamos dizer assim, né? Então, esses dias assim, você não pode ficar buscando muita reversão. Olha aí, mais uma entrada de 500 libras, né? 500 libras, um resultado ali de 475, 3.272 reais aí. Desculpa pelo áudio no fundo, barulho e tal, mas essa entrada foi para mostrar para vocês uma entrada perfeita aqui, que eu, na minha visão, uma entrada bem legal. Eu considero que para todo mundo que faz mentoria comigo, para todo mundo que pega essa análise comigo, eu explico, eu ensino literalmente como que funciona isso aqui. Se você prestar atenção, essa vela anterior aqui é uma vela de força, uma vela muito forte, né? Ela demonstrou pra gente que o mercado estava tendo força ali. Provavelmente esse mercado ainda vai buscar uma região aqui em cima, ó. Ele rompeu a nossa LTB que tinha aqui, rompeu a minha média móvel, deu uma vela de força forte também. Então provavelmente o mercado ainda vai buscar. Se você prestar atenção, são 11 horas. 11 horas é o horário que abre o mercado ali americano, tá bem volátil, né? Muitas notícias, essa semana é uma semana bem ruim em relação ao mercado mesmo. Então prestem atenção a esses pontos aí. 475 libras em apenas uma entrada. Eu sei que para você pode ser algo... Antônio, você tá querendo enganar? Não tô querendo enganar, eu mostro bem a real para vocês aqui. Tanto que eu esperei fechar. 475 libras, 3.272 reais em apenas uma entrada aí. Eu fiz um vídeo anterior também mostrando uma entrada de 273, que eu vou também soltar logo após esse vídeo aqui. Então, pessoal, por favor, sigam o gerenciamento. Semana assim ruim, é bem ruim realmente de operar. Diminui a mão, porque realmente eu vi essa oportunidade aqui, então eu apertei o dedo lá. Não pode ter medo de apertar o dedo no gatilho quando você vê uma oportunidade boa, tá bom? Então, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo com Deus, tamo junto, um abraço, tchau, tchau.